Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma edição da série Jovens Pianistas. Neste mês de outubro, estamos fazendo uma homenagem a todas as crianças que estudam música. E para isso, resolvemos convidar algumas das crianças mais talentosas do país, que se revezarão ao piano, executando obras dos mais variados compositores e dos mais variados estilos. Sem dúvida nenhuma, as crianças que estão se apresentando no recital de hoje representam a mais nova geração de pianistas brasileiros. Por isso, aproveito para transmitir meus cumprimentos a cada uma delas e aproveito para cumprimentar também seus respectivos professores e seus familiares pelo amor, compreensão e incentivo que são indispensáveis para que essas crianças continuem perseverando no estudo da música e alcancem seus objetivos. O recital de hoje tem vários objetivos e os principais são incentivar essas crianças para que busquem estudar o piano cada vez mais, inspirar outras famílias para que estimulem seus filhos também no estudo da música, divulgar a música clássica e criar oportunidades para que esses pequenos brilhantes possam se apresentar. Agradeço a todos pelo apoio e pela audiência. Muito obrigado e até a próxima edição, se Deus quiser. Um bom concerto a todos! Oi, meu nome é Valentina Machado, tenho 9 anos e nasci em Salvador, na Bahia. Eu comecei meus estudos de piano há mais ou menos 2 anos com o professor Miguel Ângelo Chiba. E agora eu vou tocar músicas de diferentes épocas e autores.
Olá a todos, eu sou Sara Canal, tenho 9 anos de idade, estudo na Escola de Música Gabriel Camargo, na classe de piano da professora Jane Gonçalves, em Vila Velha, Espírito Santo. Hoje tenho a honra de apresentar a você, ao senhor e à senhora, algumas peças que fazem parte do meu repertório de estudos. De Bach, temos o minueto número 7, em si menor, seguido das invenções a duas vozes, números 1 e 2. Depois vou apresentar a peça Le Cuco de Dacan. Em homenagem às mulheres brasileiras musicistas, vou tocar a peça Canção Triste de Virgínia Fiuza. Eu vou encerrar com uma peça muito vibrante do compositor americano Mark Dolven, chamado Hungarian. Estou muito grata a todos que vão me ouvir e espero de verdade que toque o coração de vocês. Thank you.
Olá, meu nome é Angelina Priscila Gregório e tenho 11 anos. Nasci em São Paulo. Estudo piano erudito com a professora Iraceli Livro, na EMESP Tom Jobim, a qual me orgulho muito por ser uma das melhores escolas do Brasil e reconhecida internacionalmente. Iniciei meus estudos de piano em 2019. Já participei de diversos recitais e de concursos nacionais e internacionais, onde obtive premiações. Estou muito feliz e honrada em participar da série de jovens pianistas e mostrar um pouco das minhas peças. De Domenico Scarlatti, a sonata K27. Valse de Chopin em Fá menor, Opus 70, número 2. E de Debussy, o número 1 da suíte Schubert-Scorner, que se chama Doctors entre Grados e Pernas. Espero que gostem. Um abraço! Thank you.
Olá, meu nome é Rebeca Gomes Paulino, eu tenho 9 anos e eu estudo na escola Emesp Tom Jobim com a professora Iracelle. E eu nasci em São Paulo. Eu vou tocar Courant de Handel, As Seis Polonesas de Milon Chimagni e Briga de Borboletas de Francisco Mignone. Eu estou muito feliz por estar aqui. Tomara que vocês gostem. Thank you.
Eu sou o Inácio, moro em Curitiba, tenho 9 anos e estudo com a professora Olga Kion. Ganhei concursos em Israel, Esquerdo, Tel Aviv, em São Paulo, Souza Lima, e em Ekaterimburgo, na Rússia. Além da música, gosto de fazer contraponto, ciências e ler. Estou muito feliz de participar da série Jovens Pianistas. Nessa apresentação, toco variações de Berkovich sobre um tema de Paganini, a segunda arabesque de Debussy, e a Pobrezinha e o Polichinelo da Prole do Bebê de Villa-Lobos. Thank you.
Meu nome é Alice Casado, tenho 12 anos e sou natural de Salvador, Bahia. Comecei a estudar piano desde cedo com minha mãe, a pianista Larissa Martins. A partir de 2019, passei a ser aluna do professor Miguel Shiba. Quero agradecer o convite para participar da série Jovens Pianistas, onde apresentarei a vocês o terceiro movimento da Sonata K-283 de Mozart, a Bagatelle Opus 30, do compositor russo Liadov, o prelúdio número 22 de Chopin, e a Maré Encheu, do compositor brasileiro Villa-Lobos. Espero que gostem! Thank you.
Olá, meu nome é Gabriel de Faria Beck e eu tenho 12 anos. Eu nasci no estado de São Paulo e estudo piano na EMSP Tom Jobim com a professora Iracele Vera Líbero. Eu irei tocar de Chopin a Polonese em Lá bemol maior, opus póstumo, de Achille Picque, um pequeno estudo, opus 197, número 2. É uma homenagem a Prokofiev. Essa peça foi dedicada a mim e eu fiz a estreia mundial. E para finalizar, Capricci, opus 24, número 3, de Jean Sibelius. É uma honra estar aqui e poder me apresentar a todos. Desejo a vocês um belíssimo espetáculo. Thank you.
Olá, meu nome é Sara Nobrebello, tenho 13 anos e sou de Guarulhos, São Paulo. Desde os meus 6 anos de idade eu estudo a música e fazem 6 anos que eu curso piano erudito na Imesp Tom Jobim, na classe da professora Donata Lange. Hoje eu vou tocar duas peças de Frédéric Chopin. A primeira é Impromptu, opus 29, e a segunda são as três escocesas, opus 72, número 3. Espero que gostem. Thank you.
Boa noite a todos e todas que acompanham a série Jovens Pianistas. Sou Olivia Tebaldi, tenho 10 anos e sou de Vitória, no Espírito Santo. Comecei a tocar piano com 4 anos de idade na Escola Gabriel Camargo com a professora Jane Gonçalves e estamos juntas até hoje. Hoje preparei uma apresentação com uma seleção de peças que são muito importantes para mim e que gravei durante o período de pandemia, que sei que foi muito difícil para todos nós, mas foi muito importante para o desenvolvimento dos meus estudos de piano. Iniciarei com uma tarantela de Moskowski, seguida pela Sinfonia número 1 de Bach, a Valsa Mística de Villa-Lobos, e encerrarei com a Fantasia em Ré menor de Mozart. Agradeço a todos que me apoiam, minha família, minha professora, e agradeço também ao Rasen pela oportunidade de mostrar o resultado dos meus estudos. Espero que gostem! Thank you.
Thank you.
Meu nome é Noah Derimai, eu sou aluna de Maizara Corte. Eu vou aprender da Ronda Caprichoso de Mendelssohn e da dança da Cluí de Debussy. Thank you.
Thank you.